O almocinho de hoje. Nossa, gente. Tinha tempo que eu não comia essa linguiça, mãe. Nossa, minha mãe fazia pra mim quando a gente morava lá em Valadares, essa linguicinha aqui, ó, fininha. Ah, tá, é mesmo. Arroz, feijão, nossa. Almocei sozinha. Por quê? Herbert e Zé inventaram de jogar. Let's não quis almoçar. Trabalhando, minha mãe. Acordou agora. Falou que tá sem fome. Gente, então foi isso. As Marias já comeram. Nossa! Almocei sozinha e vou comer sobremesa sozinha também. Não vou deixar pra ninguém. Ó, a Fê fez aqui um torta de limão. Ó, gente, de limão com merengue. Ai, você tá com filtro de palhaço, Fê, mas é porque eu tava usando, tá? Não tem problema, não. Galera, eu amo. Que a galera, tipo assim, olha isso. Amiga do Ebert, é sua amiga, né? É. Foi pra Orlando. Ela está lá em Orlando. Ela foi numa loja e ela lembrou da Maria Alice, da Maria Flor. Tipo assim, ela não conhece a gente não conhece ela. Ela é amiga do Ebert. Olha o vídeo que ela mandou pro Ebert. Esse conjuntinho de menina do Homem-Aranha. Com saia e blusa. Eu queria levar pra Maria Alice e pra Maria Flor. Olha isso, ai, só que pensei fofa! nela Queria levar a Maria Alice, Maria Flor. Ah, ela é fofa, como é que é o nome dela? Isis. Isis, fofa. Mara. Não está aí, né, amor? Cagar. Quê? Cagar, tomou um Ah, banho. não, Zé, para de feiura. Ué. Tô nem acreditando, galera, que mês que vem a gente já muda. Pra casa nova, bicho. Tipo assim, 2 anos em obra. 2 anos pra mais, mano. Que isso, mãe? Cerveja que eu levei pra tomar ontem, não No consegui. quarto? É. Não, não consegui. Tomei banho e segui. Só pra colocar a água. Ah, não, mãe, tá aberta? Tá não, tá fechado. Ah, tá. Banhozinho tomado. Oh, como é bom tomar um banho, viu, minha gata? Eu vou lá, amor, não precisa falar não, viu? Vida macia, hein, dona Margarete? Até agora de pijama. É agora de pijama. Patroa mesmo, aí. Aí aposentou. Aposentou, Magara? Claro que não. Você é apresentadora de televisão agora, Ah, eu gata. voltei a trabalhar. Pô. Eu tô numa preguiça. Numa preguiça, numa preguiça. Sei lá, velho. Eu tô ensaiando. De sei lá. Tem 3 horas sem sair pra tomar um banho. Cara, que preguiça, né? Mamãe do céu, O quê? esse é o Jesus. É? Jesus e as pombas papais. E a pomba da paz. E aí, como é que a Maria fala para Papai do Céu? Papai do céu, abençoa Maria, abençoa mamãe, abençoa papai, A irmã. aos Lucas E a irmã. e a irmã. E o irmão. O José. O José acordou, José. Eu E como é que fala com ele? Obrigada. falar. Fala obrigada, papai do céu. Obrigada, papai do céu. Pela. Achei eu. Pela minha. Fui. Posso te dar sereia, papai? Lá na praia? Você vai de sereia pra praia. Cara, pronto, você tá indo, velho. Pronto, você tá indo com esse look, velho. Deixa aí. Meu Deus. Pronto, você tá indo. Não. Vai. Ai, minha Nossa Senhora. Ai, minha Nossa Senhora do céu. É. Comprou óculos, tem que usar. Não comprou, foi pouco, não. Chama a irmã. Simão tá lá arrumando. Será que tá aberto? Tá aberto, filho. Entra. Bom dia, irmã. Ixi. Fala bom dia.
Cara, pra onde você tá indo? Pra onde você vai? Pra? Pra onde você vai, Flor? Fala. Praia. Fala, Flor. Quem que é esse aqui? É o? Que é isso? Que é isso? Você sabe? Conta, papai. É o fogo. Mas isso aqui foi que dia? Que dia que foi isso aqui? Que dia? É só do José. É isso aí, no dia que a gente sabia que o irmãozinho ia ser o José. Eu vou é bonzinho. Bibi. Bibi. Quem tá aí na barriga da mamãe? É. Quem tá aqui? Fala esse. Olha aqui então, olha aqui pra tela. Fala. Esse. Foi todo mundo pra praia. Ficou só nós aqui. Você tá vendo a dança do Kenner? Hein? Hã? Ai, Zé, você tá ficando surdo. Enfim, foi todo mundo pra praia, as crianças, minha mãe, Let's, Negão, só ficou... Nós dois. Vou comer alguma coisa. Nós vamos assistir uma série, um filme. Não, cochilar. Ai, cochilar é bom, hein? Cochilar é uma ótima proposta. Peixe come, viu? Nossa, viu? Tá aqui. Não, eles comem, nossa senhora. Eles não param de ter fome, não. Tá pra nascer uma ração mais fedida que essa. Nossa. Pode ir? Pode. Nossa senhora. Gente, tem pra todo mundo. Comer com educação, dá pra todo mundo. Daqui a pouco eles afundam. Tanto que você tá comendo esse filho. Na moral, véi. Vou falar um negócio pra vocês. O Josefino tá com mania de conversar sozinho, gente. Fico xingando os outros. Ele fica pensando alto. Vamos fazer uma caminhada? É mais tarde, eu faço com você. Ah, amor, tá parecendo que você tá grávido. Eu tô doido pra dar um cochilar, você falou que ia cochilar, e aí você fica enrolando. Eu tô querendo fazer o quê? Cochilar. Eu tô querendo. Ficar não fazendo nada. Não. É igual você tá aí. Você sabe o que eu tô querendo? Comer. Então. Cara, é isso, ué. Ó, fingindo que tá... Você já finge.